Milhares de fãs participam do enterro do cantor sertanejo José Rico em Americana, no interior paulista. O corpo de José Rico foi velado na Câmara Municipal de Americana. O cantor e compositor morreu ontem vítima de infarto aos 68 anos. Ele fazia dupla com um milionário que se emocionou durante o funeral. Milionário e José Rico venderam mais de 35 milhões de discos durante a carreira, recheada de sucessos. Um cara desse, com esse cantor com volume de voz igual o José Rico aí, eu acho que por 50 anos não vai aparecer.